Fala, Zé, bom dia para você, bom dia para todo mundo que nos assiste, nos ouve no programa Olho Vivo, na Rede Diário do Sertão, bom dia para toda a equipe, Conrado, Priscila, todo mundo na produção do programa. Olha só, os aposentados e pensionistas que são assegurados pelo Instituto de Previdência e Assistência Social do município de Cajazeiras, o IPAM, também não estão recebendo seus vencimentos dentro do mês. Um levantamento ao qual o blog do José Dias Neto teve acesso nesta terça-feira mostra que dos valores empenhados pela Prefeitura de Cajazeiras, apenas a folha de servidores comissionados, no valor de R$ 30.720, foi paga no dia 20 de setembro. Ainda, segundo o blog, as folhas de aposentados e pensionistas, nos valores de R$ 2.016.508 e R$ 193.863, respectivamente, têm a perspectiva de serem pagas somente no dia 10 de outubro. Sem recursos em caixa, o Instituto de Previdência e Assistência Social do município de Cajazeiras depende do repasse mensal da Prefeitura para honrar com os compromissos dos aposentados e pensionistas e outros benefícios. Mas parece que esse repasse não está sendo priorizado pela atual gestão municipal. O vereador de oposição, Alisson Voz e Violão, fez um pronunciamento na Câmara Municipal mostrando o resultado de uma consulta que ele fez ao portal de transparência Sagres, e ele afirma que nos últimos 30 anos, desde que o IPAM foi fundado em 1994, nunca havia deixado de pagar os aposentados e pensionistas para pagar outra finalidade e nunca havia deixado de pagar dentro do mês. Vamos ouvir o que disse o vereador. Observação no Sagres sobre a situação do IPAM, colega vereadora Léa. Rapidamente, nos últimos 30 anos, nunca existiu isso de deixar de pagar os inativos pensionistas para pagar outra finalidade. Isso é como fila de banco. Você chega numa fila de banco, a prioridade é de quem? Mais idoso. Enfim. Mas eu fiz um breve relato aqui. Foi criado em 1994. E aí, sem esquecer que eram pagos até o dia 30. Nunca passou nos últimos 30 anos depois do dia 30, pagamento. Nunca foi pago depois do dia 30. É histórico. É histórico. Peço, já estou concluindo, Vossa Excelência. E aí, na data de hoje, analisando o sistema do portal da transparência, observei que o IPAM empenhou as folhas de setembro. Empenhou. Os aposentados no valor de 2 milhões e quase 20 mil. As folhas de pensionista no valor de 194 mil aproximadamente. E as folhas de comissionado no valor de 30.800. Pasmem. O IPAM recebeu, foi o primeiro, a primeira autarquia do município, você paga dia 20. E eu vou disponibilizar uma xerox para vocês, do Sagres. Foi paga 30.720. Nunca houve isso. Nunca houve isso. Errado? Não, mas é imoral. Pagaram os comissionados. Pagaram 30 mil, eu vou pedir à menina para tirar uma xerox e passar. No mês de setembro, está aqui, eu imprimi. E outra coisa, o repasse era para ser de 800 mil, aproximadamente, só repassaram 224 mil, por conta do patronal. Está lá os empenhos da educação, está aqui marcado de amarelinho, educação. Desvio de finalidade. Não é errado, mas é falta de consideração. A prioridade seria os pensionistas. Nunca existiu isso nos últimos 30 anos. Está aqui, eu vou tirar uma xerox para vossas excelências olharem. Aí quem quiser conferir, vai lá no Sagres e dá uma olhadinha. O que eu estou dizendo, para ver se eu estou falando a verdade ou estou falando a mentira, né? E também do dia de 2016. Doutora Denise, no ano de 2016, deixou aproximadamente 8 milhões e 500 mil. Está aqui, 2016.
vou repassar para vocês também. Está cá. Então, o IPAN não era para ter uma reserva? Imagina aqui, 8 milhões e 500 mil. Hoje não estava passando por isso. Então a gente lamenta, eu me solidarizo com os aposentados e pensionistas. Pois é, e se a gente for fazer uma retrospectiva do IPAN de Cajazeiras, dá uma novela, viu? Em 2017, por exemplo, a Câmara Municipal realizou uma sessão especial pública para que a então diretoria do IPAN prestasse esclarecimentos sobre a situação financeira da autarquia. O curioso é que, na época, o autor do requerimento para essa sessão foi o vereador Alisson Lira, o neguinho do Mondrian, que hoje é aliado do prefeito José Aldemir e é, inclusive, secretário de infraestrutura do município. Naquela época, de acordo com dados apresentados pela então diretoria, o montante de verbas não repassado ao IPAN nas últimas décadas já ultrapassava 70 milhões de reais. Dois anos depois, em 2019, a Câmara de Vereadores instalou uma comissão parlamentar de inquérito, a famosa CPI do IPAN, mas que não deu em nada. O então vereador Rivelino Martins, que foi relator da CPI, chegou a divulgar um balanço mostrando que, naquela ocasião, a disponibilidade financeira por servidor efetivo em Cajazeiras era de pouco mais de R$ 370,00 por servidor. Rivelino disse, naquela ocasião, que o atual governo municipal deixou a reserva do IPAN cair de 8 milhões de reais para 500 mil reais no período de janeiro de 2017 para julho de 2019. Eu entrei em contato com o IPAN na manhã dessa quarta e o atendente confirmou que o pagamento deverá ser efetuado no dia 10 de outubro, mas eu não consegui falar com o diretor do Instituto, João Vitor, para saber como está a reserva financeira da autarquia atualmente e por que a prefeitura não está pagando dentro do mês. João Vitor não atendeu a minha ligação e até o momento não respondeu a minha mensagem no WhatsApp. Pois é, segue a novela do IPAN, que tem um rombo financeiro histórico, mas, segundo o vereador, essa é a primeira vez que, apesar desse problema financeiro que é antigo e histórico, essa é a primeira vez que em 30 anos, segundo o vereador Alisson Voz e Violão, que o IPAN não paga dentro do mês. Geralmente paga no último dia do mês, no dia 30, mas agora vai pagar só no dia 10 de outubro. E aí, como é que ficam os aposentados e pensionistas, que muitas vezes recebem apenas um salário ou pouco mais do que isso para pagar suas contas? Complicado, hein? A gente volta amanhã, Zé Neto, amigos, com mais informações direto da redação do Diário do Sertão. Um abraço a todos.